insiste pelo meio, tem. Aí eu lancei agora. Acho que não vai mandar no. Epa, Ronaldinho, eita, menino que cai, viu? Parece que tá. Esse jogador do Brasil tem que passar sebo de viado nas pernas. Esse Neymar cai muito. A caidinha do Neymar. É aqui que vai ficar. A caidinha do Neymar. É aqui que vai ficar. Cai, Neymar. Cai, Neymar. Cai, Neymar, que as meninas vão gostar. Cai, Neymar, cai, Neymar. Cai, Neymar, que as meninas vão gostar. A dancinha do Neymar é aqui que vai ficar. Todo mundo vai caindo do jeitinho do Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Vai caindo agora e vai ficar. Neymar, Neymar, Neymar. Vai caindo agora e vai ficar. Tantarararará. O negócio tá erroso. Tá erroso pra danar. A Bélgica vai ganhar. 3-0 do Brasil. Parararara. Cai, Neymar. A dancinha do Neymar. Ei, caiu, Neymar. Caiu. Cai, cai, cai. A dancinha do Neymar. Todo mundo vai dançar. É só ele se dizer. E agora eu vou cair. A caidinha do Neymar. Ah, ah, ai, a caidinha do Neymar. Ah, ah, ai, a caidinha do Neymar. E todo mundo vai gostar. A caidinha do Neymar. Ah, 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 a caidinha do Neymar. Ah, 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 a caidinha do Neymar. Ah, ah, ah. E agora eu vou dançar. Venha pra cá você também, com a caidinha do Neymar que tá tudo bem. Venha pra cá você também, com a caidinha de Neymar que tá tudo bem. Ele gosta de cair, ele gosta de cair. Vai. Não deixa, não pode deixar cobrar o time de meta, estão chegando. Vou falar com o juiz. Se tiro de meta, tá, cai, cai, cai. Gabriel, ô seu juiz, e aí? O juiz tá chamando a responsabilidade pra ele. Olha, mas cai, viu? Ele mandou bater. Não, tá conversando, tá mandando bater. Chamou a responsabilidade pra ele. Douglas Costa, Galvão. Tava demorando. A caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. Todo mundo vai gostar. A caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. As meninas vão sentar. Pararará, pam, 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 pam. Na caidinha do Neymar que tá tudo bem. A cara dos homens, ó. Bora, rapaz, bora. Joga a bola. Vamos jogar a bola pro alto. Bora, Bélgica! Arnaldo César Coelho. Vai lá, meu filho, vai lá, meu filho! Vai lá! Bora, filho, bora, bora! Tá na. A bola. Aí, ó, oh, meu Jesus! Graças a saber, se o menino tinha tocado, a bola já tava fora de campo. Legal, aí é fogo, velho! Fora de jogo, não é. Eita! De novo, mais um no chão! Ô, brasileiro que gosta de cair, viu? Tocar o jogo pra frente. O Babuzinho não podia dizer, eu quero ver. Aê. Na hora que o VAR de história, não houve nada, a bola já tava fora. É uma confusão. É uma confusão. Vai sair o Gabriel Jesus, vai entrar no Douglas Costa. De novo, rapaz, porra. Brincadeira. Agora ele repõe jogadores em posições. Isso ele tava estranhando, o Douglas Costa tá liberado. É jogo pra ele, Casagrande, perigo. Partida direita pro meio, que é como ele fez no jogo que entrou. Exatamente, agora o modo de jogar é esse, a agressividade dos dois lados. Mas pia Neymar cair, não? Vai pra cima, chuta bem de longa distância também, chuta bem de esquerda. Não é isso, mas a gente tem que aproveitar agora. Rapaz, minha televisão desligou duas vezes, eu votando contra o Brasil aqui, mas tem que ser real mesmo, tem que ser realista. O Brasil tá se acabando aí em tudo, fica negócio de Copa do Mundo, bora! Vai, leleque, leque, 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 leque! A caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, oh, agora eu vou gostar!
Aí eu vou pro lado errado. Cai Neymar, cadê Neymar? Eu tô perdendo Neymar, cadê Neymar? A técnica do Brasil não tá aparecendo. O esforço. Agora o da Bélgica caiu. Mas não é toda hora não, mas. O Ney. Olha lá, ô porra! Bateu mesmo. Não adianta não, meu filho, não adianta! Quem tiver apaixonado vai chupar limão, que a turma da Bélgica não é mole não. Quem tiver apaixonado vai chupar cajá, que a turma da Bélgica não tem medo de cagar. A caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, que agora eu vou dançar. Pararará, tá, com a caidinha do Neymar, que tá tudo bem. Venha pra cá, você também. Com a caidinha do Neymar, a gente tá tudo bem. Esse Neymar é bom demais. Todo mundo tá aplaudindo. E quando ele cai, todo mundo só reclama. Venha pra cá, você também. Com a caidinha de Neymar, que tá tudo bem. Eu vou aprender a caidinha do Neymar, e eu já aprendi a caidinha do Neymar. Ele só cai com classe. A caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, venha pra cá você também. Com a caidinha do Neymar, que tá tudo bem. Venha pra cá você também. Com a caidinha do Neymar, que tá tudo bem. Bora, Bélgica, bora. Epa, aí é terror, né? Pela aí, tocou com a mão na bola. Conversa demais o árbitro. Olha lá. Braço esquerdo, ó. Tá em cima do lance. Os bichos da Bélgica é grande, rapaz. Tá passando. Sabe o que, é que acontece com o jogador do Brasil? Tudo pequenininho, é falta de alimentação, viu? Quando as mães têm, os filhos não dão logo o remédio pra ficar grande. Olha os da Bélgica, cada um mão da porra, meu. Isso é desnutrição do Brasil. Toma o dinheiro das merendas das crianças. Perde muitas bolas alimentadas da área. Ai, meu Deus do céu. Joga essa bola. Agora pra vocês, já fica jogando bola pra lá e dá esse tempo passar. Já tem 15 minutos 42, 43. Segurando bem ali. Em todos os lances. O Lucardo. É muito difícil ser marcado. Inversão. Pra Douglas. Oh meu Deus, oh meu Deus, oh meu Pai. Hoje eu vou beber pra curar minhas dúvidas. Bebe, negão. Hoje eu vou beber pra curar minhas angústias. Bebe, negão. Bebe, eita, meu Deus do céu. Eu vou beber pra curar minha agonia. Bebe, Belgicão, eu vou beber pra curar minha angústia. Ô, mané, eu vou beber pra curar minha derrota. Bebe, negão, eu vou beber pra curar minha angústia. Joga, negão. O Brasil, Bélgica e... Como é o nome do outro? México. México. Foi pro time ganhar do Brasil. A outra vez ele deu 2-0. E tá tomando agora 2-0. E eu não sei o que fazer. Eu vou beber pra curar minha quedinha. Cai, Neymar. Cai, Neymar! Na mão direita, olha como ela passa. Parece um voador, meu irmão, ó! Espia quer cair. Fica quieto, calmo, pessoal da Bélgica! Calma, pessoal da Bélgica, que já já vocês vão sair outro gol aí, pra vocês ficarem, ó, na responsa! Eu vou beber diretamente da Rocinha, mulher maracujá, torcendo pra Bélgica. Não vou torcer pra Copa, porque nosso Brasil tá uma porcaria. Puxou, trouxe pro meio. Vai, mas vai lá, vai longe, não.
Já chutou em cima da marcação, marca mesmo. Olha lá, olha lá, olha lá. Só joga pra Neymar, Neymar é, fica a bola presa também. Outra vez o Coutinho, deu o Firmino na esquerda, olhou pro Neymar, tocou no Neymar. Ah, mas não vai não. E essa insistência. É isso aí, essa insistência do jogo, olha lá. O povo que cai, já aprendi até cair desse jeito. Olha lá, olha lá. Toma, quer quebrar o pescoço do Neymar. Bebe, negão. Bata pra Caruaru em Angola. Eita, olha pro negão, ré. Olha lá. Bebe, negão. O tempo vai passando. Cada vez vai ficando mais difícil. E a Bélgica vai ganhando. O tempo vai passando e a Bélgica vai ganhando. Azar, tocou de lado. Aê. Ainda vai reclamar, porra. Tá reclamando? Você? Bélgica. Evidentemente eles não têm pressa. Não tem mesmo não. Tá preparado, tá preparado. Foi preparado pra entrar no jogo. No campo. Vai, vai, vai chutando, vai. Company. Fez a saída de jogada com o Benier. Botou na frente. Vai, outro gol, meu filho. Outro gol, meu filho. Oi, oi, Bélgica, oi. Apareceu bem Miranda. Hoje quem eita! De Bruyne de novo. Ele puxa pro meio. A bola vai para Witzel. Isso. É um time consciente, tem um grande senso de conjunto, o time belga. Pois é, mas o Brasil quer um, quer ficar com a bola, na, a bola no pé o tempo todo. Pra fazer o gol, pra ser o mascote do jogo. Olha lá como é que o pessoal da Bélgica joga. Um jogando pra outro, tranquilidade. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá. Dificuldade pra cortar. Corta de qualquer maneira. Olha lá, olha lá, caindo. Caiu de novo. Caiu. É a caidinha do Neymar. É a caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. Venha pra cá, você também. Vem cair junto com o Neymar. A caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. Nessa Copa vai ficar. Com a caidinha do Neymar que tá tudo bem. Na caidinha do Neymar. Na caidinha do Neymar. Na caidinha do Neymar. Essa Copa vai ficar. Pararará, pá, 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 pá. É o pior jogo dele na Copa. Aí começou. Meu filho, você não treinou seus jogadores? Bolas que não pode desperdiçar. Tá difícil de criar uma jogada. Essa bola do. Oh, mais uma coisa eu vou dizer. A dancinha do Neymar na Copa vai ficar. Olha lá, a caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar. Na caidinha do Neymar. Essa Copa vai ficar. Paranará, pá, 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 pá. Na caidinha do Neymar que tá tudo bem. Cada vez mais difícil. Tá difícil mesmo, rapaz. Mas uma coisa eu falo pra vocês, que a caidinha do Neymar vai virar dança. Na caidinha do Neymar. Na caidinha do Neymar. Na caidinha do Neymar. Essa Copa vai ficar. Pararará, pá, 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 pá. Na caidinha do Neymar que vai ficar. Parará, pá, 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 pá. Na caidinha do Neymar é que vai ficar. Eu tô cansada, cadê Neymar? Olha ele aí. E você viu lá o Firmino dizendo: tem que me atender, não vai embora, deixa lá, deixa correr. Tudo que parar favorece. Uma seleção da Bélgica. Seleção da Bélgica, oh, que tristeza! Meu Jesus, não deixa esse povo brasileiro triste. Mas vocês vão ganhar a caidinha do Neymar. Ó a Bélgica, ó a Bélgica. Eita, vermelhidão. Oh, olha esse cara aqui. Ó pro brasileiro. Reza, filho, reza. A expressão ali de angústia. Ô Neymar, ô Neymar. Cai aí não, Neymar. Chuta a bola. Se estiver sangrando, tem que estancar o sangue. Não pode jogar sangrando. Assim diz a regra. Olha pra Bélgica. Ô Neymar, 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 olha pra cá.
Aí, Neymar, não para de cair, Neymar. O Tite está angustiado na lateral do campo. Ô, Neymar, para de cair, meu! E solta a bola pro povo, tu fica com a bola presa. Temos aí um, no mínimo 2 a 3 minutos de paralisação. Vai autorizar o senhor Mirolado Mazic. Coloca a bola no Brasil. Neymar não pode cair agora nesse segundo tempo. Aí Marcelo. Partiu Neymar pela esquerda. Firmino parte pelo meio. Tocou no Firmino. Voltou no Marcelo. Outra vez no Firmino. Ai, são falhas inexplicáveis. Cara, você inexplicável o quê, cara? As técnicas que me parecem evidentes. Ô, gente, que... Olha lá, falha lá, olha a falha. Eita, meu Deus do céu. São falhas, Ronaldo. Porra. Tantos títulos, tantas vitórias. Parece que estão na cabeça, né? Porque não sou um jogador de errar lance assim. Eu não entendo nada de jogo, mas tá vendo que o Brasil tá jogando nada. Viu? Só caindo, caindo, caindo. Dramático pra seleção, e o tempo vai passando. E o Bélgica vai ganhando. Olha o Douglas Costa também. E aí quer chutar lá no meio do campo pra fazer o gol. É um momento que deveria ter tranquilidade. Não tem não, não tá não. O negócio de Neymar caindo. Cadê Neymar? Cadê Neymar? Seleção tomada por um desespero. Tá no desespero, vai, vai, passou o terceiro, não assisto mais. A Bélgica fazer o terceiro já era. Opa! Eu não assisto mais! Já dois aí, já tá ganho, olha lá, olha lá, olha lá. O pessoal joga com democracia, rapaz. Aí, Neymar. Vai, Neymar, vê se não cai, Neymar, vê se não cai, Neymar. Eita! A caidinha do Neymar. A caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, nessa Copa vai ficar, a caidinha do Neymar agora vai ficar. Vendo quem toma o cartão. Tá bom em pó. A Neymar caída, olha lá, olha lá. A caidinha do Neymar, a caidinha do Neymar, e ele faz uma cara feia, meu, olha lá. Olha lá. A caidinha do Puta, Neymar, a caidinha do Neymar, mal, nessa Copa vai ficar. Pararará, pá, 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 pá. Fez trabalho pro meio, Coutinho. Fernandinho, rolou pra Douglas Costa. Chuta pra Neymar. Fazendo batida. Aí o cara quer chutar do meio do campo pra ir pra boa, pra trave, meu irmão. Minutos. Não adianta. Agora é dramática a situação da seleção brasileira. É dramática? O Brasil já tá dramático há muito tempo, meu filho. Uma vantagem bela construída logo no princípio do jogo. Um gol de falta de sorte. O Brasil já tá, ó. Toma vergonha na cara. O Fernandinho. Olha lá, olha lá, olha lá. Mas depois um golaço no De Bruyne. Mas no espaço que ele teve todo o primeiro tempo para jogar. Vai cair no jogador belga. Vai, Neymar. Os belgas querem que o jogo pare. Azar. Tá ali caindo, sentindo, vamos ver o lance. Olha lá o bicho empurrando. Os caras tá empurrando, tá brigando, é, em vez de jogar. Olha lá. Paralisa. Pá. E porra! E aí sai do Paulinho para a entrada do Renato Augusto. Fica sem opção ofensiva. Deu para ajeitar o meio. Ô, Neymar, para de cair, Neymar. Para de cair, Neymar. A tua dança vai ficar. Alteração na entrada de Renato Augusto, número 8. Erra menos passe, né? Erra menos passe. Administra mais o jogo. O Brasil pode, talvez, se ele entrar bem na partida, pode conseguir chegar mais próximo da área para finalizar, porque ele erra pouco passe. Aí o Thiago Silva. E o tempo vai passando. E passamos dos 27.
Eu terminando a Bélgica fazendo um jogo, um gol, mais um gol aí, eu vou sair. Ah, Neymar de novo, rapaz, de novo. Não é na ponta da chuteira. Esse negão aí é fogo. Olha lá, olha lá. Porra, brincadeira, meu irmão. Essa Copa é só da dancinha do Caidinho. Do Caidinho, do Caidinho, do Caidinho. Arrega. Olha lá, fica com a bola dançando no pé, pô. Solta a bola pros outros. Tem nisso vocês. Bora. Tiro de mandar um chute de tiro de meta. Vai, bota a bola pra área do mestre, da Bélgica. Tentou, mas não conseguiu. Fica a bola presa no pé, porra. Nem chute, nem cruzamento. Nem na porra de nada. O Brasil tá apavorado. Olha. Que cagada. Tá bom de botar o time de basquete aí. Não adianta tu ficar com esse dedo no nariz não, meu irmão. Olha. Vamos ver se eu vou mal. Vamos lá. Tá. Como é que a expressão que você usou? Ui. Tá assustada, tá. Desespero, né? Desespero. 2-0, pô. Ai! Ai! Senhor Jesus! Ai! Puta que pariu! Ia ser o terceiro, meu irmão! Para de cair, Neymar! Ele teve a chance na bola que voltou, ele teve a chance da finalização. Teve muita chance. Brasil não está preparado. Eles são muito grandalhões. Pela Índia, pois que nosso toca dinheiro três, entrar em toca caixa. Toca três. Vai lá. Lá, tchau, lá. Vamos lá, ó. Pediu toque de mão. O Fagner deixou o Hazard virar em cima dele. Aí, Thiago Silva. Vai chutar daí, ó. Tem que arriscar, Thiago. Se manda, vai pra frente. Tenta resolver por lá. Alguém tem que... Olha lá, os caras preparados, meu irmão, ó. É um erro de passe desse pro Neymar. Um passe tão curto. Aí, Coutinho. Bora, Coutinho. Puxou pro meio. Lançamento é bom, toque de cabeça. É gol! É um só! É 2-1, vamos lá pro terceiro agora!